Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Reunimos-nos nesta manhã de domingo para contemplar os mistérios gloriosos de Jesus Cristo, rezando o terço. Damos as boas-vindas a todos aqueles que se fizeram anunciar e que estão presentes nesta celebração. Da Arquidiocese de Braga, de Coimbra, de Lisboa, de Porto Alegre, Castelo Branco, do Porto e de Vila Real. Uma palavra particular de saudação para todos vós, filhos de São Francisco de Assis, que aqui vos encontrais em peregrinação nacional da família franciscana. Vêm também do estrangeiro grupos de peregrinos de alguns países, do Canadá, da Espanha, dos Estados Unidos, da Irlanda e da Itália. Juntámo-nos todos para rezar. Durante este mês de outubro, pede-nos o Papa que ao rezarmos o terço, tenhamos sempre uma intenção, para além de todas as nossas intenções, uma intenção pela qual nos convida a rezar com muita profundidade pela unidade da Igreja. Assim vamos rezar para que a Santa Mãe de Deus acompanhe a Igreja com o seu manto protetor, a fim de a preservar dos ataques do maligno, o grande acusador, e de a tornar ao mesmo tempo cada vez mais consciente das culpas, dos erros, dos abusos cometidos no presente e no passado, e para que, sem hesitação, se empenhe a combater para que o mal não prevaleça. Tendo presente esta intenção que o Santo Padre propõe à Igreja toda, disponhamo-nos então a contemplar os mistérios gloriosos de Jesus Cristo. No primeiro, contemplamos a ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos. Não tenhais medo, Ele ressuscitou dos mortos e vai à vossa frente para a Galileia. A ressurreição de Jesus é o triunfo da vida sobre a morte, o triunfo da alegria sobre a tristeza, a vitória do amor sobre o pecado. Com a luz da Páscoa, todo o caminho se torna novo. Todas as noites são iluminadas. Todo o sofrimento tem um sentido. Todas as mortes têm ressurreição. Senhor, a tua ressurreição ilumina a terra e ilumine a mente dos governantes para que acabem as guerras, a violência e a violação dos direitos humanos. Que todos te conheçam como Salvador e te reconheçam como Pai, para que a paz se estabeleça na terra e acabem os focos de conflito no mundo sonhado por Deus desde a manhã da criação. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério, contemplamos a ascensão de Jesus aos céus. Naquele tempo, Jesus apareceu aos 11 e disse-lhes: Ide por todo o mundo
e pregai o Evangelho a toda a criatura. E depois de ter falado com eles, foi elevado ao céu. Vou para o Pai. É o tema central dos discursos de despedida. A ascensão é a certeza de que Jesus nos vai enviar o Paráclito, o Espírito da Verdade, que nos tornará livres. Vou para o Pai, meu Pai e vosso Pai. Vou preparar-vos um lugar, porque onde eu estiver, quero que vós estejais também. Senhor, o nosso coração foi feito para Deus. O nosso coração procura a sua casa, que não é senão a tua casa. Mas, Senhor, somos filhos pródigos em busca da liberdade e do sentido para a vida. Afastamo-nos do caminho, metemo-nos por fáceis atalhos e veredas sinuosas. Faz-nos regressar a Ti, o caminho para o Pai, a verdade que buscamos, a vida que nos torna divinos e imortais. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Deus te salve, Maria. Llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres en todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo.
Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No terceiro mistério, contemplamos o Pentecostes, a descida do Espírito Santo sobre Maria e os apóstolos reunidos em oração. Viram então aparecer umas línguas de fogo que se iam dividindo e pousou uma sobre cada um deles. Reunidos no cenáculo, em oração com Maria, recebem o Espírito que, de homens temerosos, faz dos apóstolos testemunhas audazes e corajosos anunciadores da vida nova, comunicada pelo Senhor ressuscitado. Será isto que, mesmo perseguidos, teimarão anunciar. Senhor, derrama de novo o Teu Espírito sobre a terra, que a Igreja nascida em manhã de Pentecostes, no regaço de Maria, continue generosa e cheia de coragem a ser a Igreja missionária da Boa Nova entre os povos. Senhor, envia de novo o Teu Espírito que revigore o entusiasmo, a entrega e a paixão pelo anúncio do Evangelho. Venha o Teu Espírito em auxílio da nossa fraqueza e dê à Igreja e ao mundo jovens empenhados em seguir-te. Jovens empenhados em ser para os irmãos samaritanos do amor e da misericórdia, samaritanos da palavra e da esperança. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos os nossos pecados,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Padre, et Filio. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Fiel em fiel meio.
No quarto mistério, contemplamos a Assunção de Nossa Senhora ao céu. Apareceu no céu um sinal grandioso, uma mulher revestida de sol, com a lua debaixo dos pés e uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Estava para ser mãe e gritava com as dores da maternidade. Maria, a mãe do Filho de Deus e medianeira entre o céu e a terra, é elevada ao céu. Maria é ícone e antecipação da nova humanidade, da humanidade ressuscitada. Louvada sejas, Maria, ícone da esperança, mulher do sim, espelho de fidelidade, coração pobre e livre, onde Deus não encontrou resistência ao seu plano de salvação. Senhora e Mãe, volve o teu olhar atento sobre os teus filhos e segreda ao coração de cada um a ordem de Caná: fazei tudo o que Jesus disser. Desperta no coração de cada um de nós o desejo firme de fazer a vontade do Pai. Eis-me, faça-se. Acolhe em teu regaço o grito da humanidade sofredora, da humanidade faminta de pão, do pão da palavra. Senhora e Mãe, abençoa todas as famílias, sejam elas escolas de amor, templos de oração, oásis de alegria, espaços vivos de partilha, onde os jovens aprendam a colocar Deus em primeiro lugar e a comprometer-se na construção de um mundo mais justo e fraterno. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Dios te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres. Y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Dios te salve, María. Llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres. Y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres. Y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres. Y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quinto mistério, contemplamos a coroação de Maria como Rainha dos céus e da terra. Maria disse então: a minha alma glorifica o Senhor e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador, porque pôs os olhos na humildade da sua serva. De hoje em diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações. O Todo-Poderoso fez em mim maravilhas. Ó Mãe do Príncipe da Paz, ó Mãe do Ressuscitado, olha para os teus filhos perseguidos e dilacerados pela maldade, pelo egoísmo dos que excluíram Deus do horizonte da história. Acolhe-os. Alenta-os na sua dor. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Pátria e Filho. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Durante este mês, ao rezarmos o Rosário, pede-nos o Santo Padre que, em vez de rezarmos a Salve Rainha, rezemos a outra oração: à vossa proteção nos acolhemos. Rezemos todos juntos. À vossa proteção nos acolhemos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Invoquemos também, nesta luta contra o mal, São Miguel Arcanjo, rezando: São Miguel Arcanjo, defendei-nos neste combate. Sede o nosso auxílio contra a malícia e ciladas do demónio. Instante e humildemente pedimos que Deus exerça sobre ele o seu império. E vós, príncipe da milícia celeste, com a graça do poder divino, lançai no inferno a Satanás
e aos outros espíritos malignos que vagueiam pelo mundo para a perdição das almas. Amém. Preparemo-nos para participar na celebração da Eucaristia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.